Agora tem que comer para... Ai, que susto! É um coelhinho da Páscoa! Ai, que lindo! Temos que caçar os ovos! Ele tá correndo! Amiga, deixa o ovo! Pega ele! Vamos aí! Tô zoando, tô zoando! Caçar os ovos! Caçar os ovos! É o Arthur! Tá cheio de ovo escondido! Tá muito alto! Yeah! Pega a cesta, gente. Aí, vai pegar a cesta? Isso aí. Vai pegar aê! O ovo assim. Tem nome também. Ah, obrigado! Obrigado, coelhinho. Obrigado, obrigado. Ai, que pesado. Ai, não, não, volta aqui, menina. Tá. Vamos trocar, Pedro. Você pode trocar assim. Vocês não estão aguentando os outros lá, gente. Ah, eu que mais gosto. Eu digo pegar. Ai, tem um bis. Toma, meu amigo. Já foi. Obrigado. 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 Feliz Páscoa. Eu tava correndo. Valeu. Eu falei. Caralho. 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 Eu que falei loucura! Arthur. Eu falei Arthur! Voltei, moleque! Voltei! Não, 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 não! Voltei! Eu não acredito! Voltei! Eu não acredito! Voltei! Galera, moleque, que isso? Eu falei, é o Arthur. Caralho, quem ouviu? Eu pensei que era o Arthur. Moleque. Caralho, caralho, é você, meu mano. Você tava fazendo quarto? Que onde você tava? Fazendo? Aí quando vocês saem, a gente cobre, pô. Que isso? Passada, não pode falar? Poder, eu posso. Eu queria outra coisa. Tô no game, irmão. Caralho. Voltei. Não acredito. É isso. Que isso, mano. Não acredito, moleque. Não acredito, porra. É isso, porra. Cara, obrigado, Brasil. Muito obrigado. Brasil. Que isso, moleque. Que irado. Que isso, que isso, cara. Caralho, moleque. Ô, tá, mas tu ficou aonde? Olha. Tu saiu, acreditava? Quando vocês saírem, vocês veem. Passada, já gente. Passada. Que isso. Moleque, inacreditável. Nossa, tá passando mal dentro da roupa já, tá um tempo. Não, e a atuação de coelhinho? Mano, eu falei, é o Arthur. Foda. Moleque, não, eu gritar, atuação não. Do coelhinho, eu brother. Eu gritar, não, eu falei, eu assustei o coelhinho, feliz, saiu correndo. Obrigado. Eu nem imaginava, cara. Foi bem-vindo de volta. Obrigado, moleque. Parabéns. Parabéns, feliz Páscoa. Ai, não aguentei ficar muito tempo, gente, na rua, tava passando mal já. Falei, vamos seguir, tu ia entrar ou o quê? Se eu entrasse, ia dar na cara, pô. Se eu entrasse lá, ia dar na cara. Não, ali, ali, ali. Não, ali tá fechado. Não, achei que fosse pra gente entrar ali. É, porque do jeito que ele fez assim, eu falei, uá. Tá, eu falei, vambora, pra seguir. Caralho, que tremendo, mano. Ai, eu tô e aí, Nani? Que loucura. Tá feliz? Tô
Caralho. Que isso, bro. Ah, mano, qual é a explicação? Tá. Parada muito louca. E você ainda falou, eu quero participar dessa dinâmica quando tiver. Não me deixa participar. Caralho, voltou, mano. Que isso. Não me deixa participar dessa dinâmica.